E agora com o um oferecimento de Bradesco, presença lado a lado, onde quer que seja, Francisco Gotte, o Senhor Mosaico, com a sua mensagem da semana. Olá, amigos, Kilat Shalit, o soldado israelense que ficou preso cinco anos, incomunicável nas mãos do Hamas, foi solto em troca de mais de mil palestinos. Já ouvi dizer que a vitória foi do Hamas. Que só teve de entregar um israelense. Também ouvi comentários de que um israelense vale mil palestinos. Não concordo com nenhuma das duas e penso como Shalit, talvez este seja o começo de uma conversa séria entre israelenses e palestinos, sem exigências descabidas, para chegarmos a uma paz de verdade. Uma boa semana e Shalom! Obrigado, seu Francisco. E agora direto de Israel com o oferecimento de Casas Bahia, nosso correspondente Gabriel Guzovski. Olá, Gabriel. Shalom, mosaico. Finalmente, depois de 1941 dias de cativeiro, o soldado Gilad Shalit foi libertado em troca de 1027 criminosos do grupo terrorista Hamas, julgados e condenados em Israel, e que em conjunto são responsáveis por quase 600 assassinatos de cidadãos israelenses por motivação religiosa política. A população de Israel comemorou muito e a sensação é como se Gilad tivesse voltado do mundo dos mortos, já que muitos haviam perdido a esperança de que ele ainda estivesse vivo ou fosse devolvido com vida. Gilad foi levado para o Egito depois de um longo processo de transferência do local onde foi mantido em cativeiro em Gaza e foi recebido por um enviado de Israel e visto pela primeira vez pelas câmeras da televisão egípcia. Gilad, que de acordo com amigos de infância e conhecidos sempre foi muito tímido, está também bastante pálido por causa da falta de sol, além de muito magro e, obviamente, surpreendido com toda a situação ao seu redor. Depois de cinco anos de isolamento completo e maus tratos, a volta deve ter sido uma vivência surreal para ele. E é por isso que o Exército, que no momento é responsável por manter a saúde do garoto, decidiu limitar ao máximo sua exposição para evitar choques e respeitar a privacidade da família neste momento tão pessoal e crítico. Ao chegar, foi recebido pelo Primeiro-Ministro, o Ministro de Defesa e o General do Exército, lembrando que é um soldado, vestindo o um uniforme correspondente. Logo aconteceu o esperado e emocionante encontro com a família. Ele foi atendido por médicos do exército e transferido para casa, onde teve a recepção de centenas de pessoas que vieram especialmente à pequena comunidade de Mitzpey lá na Galileia para dar as boas-vindas. Pelo resto da semana, Gilad ficou pelas resondezas da sua casa, onde recebeu visitas de amigos e familiares apenas. Não se sabe muito quais foram as condições do seu cativeiro ainda, apenas que ele se encontrava em uma solitária, sem luz solar e que tem alguns ferimentos que não foram tratados. Guilá diz que no princípio os tratos foram muito duros e que foram melhorando com os anos. Ele tinha algumas horas de TV e rádio por dia, na sua maioria em árabe, mas que permitiram que ele saiba que a sua família e muitas outras pessoas estavam fazendo o possível para que ele fosse liberado. O que parece ter ajudado a dar forças para o garoto aguentar todos esses anos totalmente isolado. Essa semana foi uma semana de comemoração, que provavelmente será seguida de ressaca, já que o Hamas também comemorou a liberação de 1027 criminosos que ainda não se sabe se voltarão a atuar na luta do Hamas para conquistar Israel. Espero que, durante o tempo que passaram na cadeia, possam ter encontrado paz no coração e que nos surpreendam plantando sementes de paz para as próximas gerações. Shavuotov! Obrigado, Gabriel! Veja agora as notícias judaicas que dificilmente você encontra em outros lugares, com Rony Gotchuf. Um concurso internacional para criar um manto para uma Torá foi vencido por uma designer ortodoxa de Londres. Jacqueline Nichols ganhou um prêmio de aproximadamente 3 mil reais com a criação que vocês veem na tela, baseada, segundo ela, num espartilho. Segundo ela também. Os rolos da Torá são despidos, beijados, carregados e novamente vestidos após cada leitura da Torá. E já que estamos em Londres, de lá vem outra notícia interessante: um conhecido religioso islâmico convocou seus colegas das comunidades judias ortodoxas a se juntarem a ele. Explico. O Dr. Mohammed Tahir ul-Kadri, que é paquistanês, falou há semanas Sobre o combate ao extremismo religioso na Conferência Paz para a Humanidade, para aproximadamente 12 mil pessoas no estádio de Wembley, em Londres. Na saída, ele lamentou que o evento tivesse acontecido numa sexta-feira à noite, o que deixou de fora todos os judeus ortodoxos. Espero que vocês estejam comigo na próxima oportunidade. Quando percebi que o evento caía num Shabat, disse ele, não havia mais tempo de desmarcá-lo faço questão do seu apoio contra todo tipo de extremismo, especialmente nas faculdades. Isto é, para mim, motivo de enorme preocupação. Enquanto isso, o secretário de Estado dos Estados Unidos, Leon Panetta, esteve em visita oficial ao Egito e Israel, e segundo ele, trouxe uma boa notícia para o primeiro-ministro Netanyahu. Após conversar com as autoridades egípcias, recebeu a promessa de que o Egito não vai pedir mudanças nem acabar Acordo de paz que tem com Israel. Não é uma boa, é uma ótima notícia. O Museu da Tolerância de Los Angeles está apresentando uma novidade interessante. O primeiro manuscrito de Adolf Hitler falando da aspas, questão judaica, fecha aspas. O documento, de 1919, muito antes dele assumir o poder, diz com todas as letras: a finalidade maior deve ser a remoção definitiva de todos os judeus. Daniel Sherman, um cientista israelense de 70 anos, ganhou o Prêmio Nobel de Química pela descoberta dos quase cristais em 1982. Daniel foi ridicularizado pelos cientistas no poder durante anos. O próprio Linus Pauling, cientista americano que havia ganho o Nobel de Química em 54, fez o seguinte comentário idiota. Há quase cristais, assim como há quase cientistas. Nesse caso, a história se encarregou de provar que, mesmo quem ganha um Nobel, pode se comportar como um ignorante. É com você, Fábio! Obrigado, Rony. E o programa de hoje vai ficando por aqui. Só lembrando, Mosaico na TV passa todos os domingos às 10 da noite na NET Canal 13 e às quartas-feiras às 9 da noite na NET Canal 9 e também nos canais TVA abaixo. Semana que vem, nós temos um encontro marcado com curiosidades e novidades sobre Israel, judaísmo e a nossa comunidade. Até lá e shalom.